Desde segunda-feira passada, o Sindicato dos Metalúrgicos, o ABC, realiza uma campanha juntamente com empresas e trabalhadores para arrecadar donativos a fim de ajudar a população do Rio Grande do Sul. Uma das empresas que se uniu a esse propósito foi a Racine NHK, de São Bernardo do Campo, que fabrica molas de suspensão para a indústria automobilística. O presidente da empresa destaca que o trabalho social da instituição está sempre ligado ao Sindicato dos Metalúrgicos. Nós convidamos os nossos funcionários a participarem, que é a nossa comunidade, que fica dessa forma completa: funcionário, empresa e sindicato. E aí a gente pode fazer uma atuação social de forma mais completa e segura, com certeza de que tudo vai acontecer da maneira que nós queremos que aconteça. O engajamento da Racine juntamente com os trabalhadores do sindicato tem sido muito importante, abraçando essa causa, ajudando nossos irmãos, e a gente tem se colocado à disposição porque a gente sabe que é um trabalho muito sério dos trabalhadores. Às vezes a gente quer ajudar de alguma forma e não tem como, e a empresa se comoveu para estar ajudando. A pessoa escolhe o valor juntamente ao RH, a pessoa conseguia parcelar esse valor, achei bem legal mesmo. O coordenador da Regional São Bernardo do Campo do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC lembra que o envolvimento com causas sociais é histórico e todos apoiaram a iniciativa. Vai descarregar rápido agora, hein? A gente já iniciou dentro das fábricas, né, através dos comitês sindicais que a gente tem. A gente já começamos a conversar com eles, então já foi de início a partir daí, através dos trabalhadores. E com isso as empresas também se conscientizaram da importância e elas também começaram a participar. Então hoje as arrecadações que a gente está tendo, está vindo grande parte dos trabalhadores e de muitas empresas também que estão doando. Empresas não só da nossa base, mas empresas de outro segmento também que estão acompanhando a nossa campanha, estão participando. A própria sociedade também está deixando as suas doações lá na sede também, então a gente percebe a participação não só dos trabalhadores dentro das fábricas, das próprias empresas, mas também da sociedade aí que está ajudando e vendo a importância que é participar dessa campanha. Nós estivemos na Racine NHK mostrando o material arrecadado por lá. E agora nós estamos aqui no Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, que concentra a maior parte do material arrecadado pelos trabalhadores. Inclusive, neste sábado, essa arrecadação continua e você pode ajudar as pessoas do Rio Grande do Sul trazendo seus alimentos, trazendo água, roupas, aqui para o Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. É um momento importante, né, nosso, da nossa história, 65 anos do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, e é 65 anos de luta, de resistência, de história, uma história de um dos maiores sindicatos deste país e que ficou conhecido no mundo por as grandes lutas que tiveram aqui, um sindicato que enfrentou o regime militar, que passou por 4 intervenções no regime militar e que continua firme, que lutou muito pela redemocratização do país e, por incrível que pareça, no século XXI, nossa luta ainda continua sendo independente. Defesa da democracia, e a gente tem que continuar com esse espírito de solidariedade e mais uma vez agradecendo a todos os trabalhadores e trabalhadoras, a todas as empresas que estão contribuindo com essa campanha de solidariedade ao povo do Rio Grande do Sul.